aquela é a... Fica atrás de mim. Cuidado. A gente vai se encontrar ele. Primeiro vamos dar um jeito de entrar. As luzes estão acesas. Tá pronto, leve. Tô. Continua de olho. Se segura na escada. Pronto? Isso é da Lia. Ele estava seguindo a gente. Local 2, 30 unidade Eco falando. Local 2 falando, qual a situação? Mataram o Isaac, estão puta massacre. Cuidado, não sai de perto.
Desgraçado. Acha que eu não sei o que é ouro? Espera pra você ver, seu puto. Ela vai adorar. Mãos pro alto. Se afasta dessas coisas. Eu mandei se afastar! Você está cometendo um erro. Não é para se vir. Leve, deixa ele na mira. Deita no chão. Vai me matar na covardia? Seus desgraçados! Jess, levanta! Mãos para cima, senão atiro nesse também. Não faz isso, Ellie. Sai daqui! Levanta! Agora! Não se atreva, porra! Cala essa boca! Não. Merda, vou atirar! Para! Para! Larga a arma. Larga a arma! Merda! Não. Eu sei por que matou o Joel. Ele fez o que fez pra me salvar. É por minha causa que não existe cura. Sou eu que você quer. Solta ele. Você matou meus amigos. Deixamos vocês viverem. E vocês jogaram fora! Larga ele! Tome! Vambora! Fica aqui. Vigia as saídas. Não deixa ela sair. Porra! Não foge não, caralho! Peguei! Volta aqui!
Você não escapa!
porra ela tá fazendo? Merda!
Thank you.
porra ela tá fazendo? Nunca mais apareça na minha frente.